O atleta do Córner Azul para comparecer ao autódromo. Chamamos Vitor Petrino.
guerreiros que fizeram um ótimo combate de MMA nessa noite. E a decisão do combate foi uma decisão unânime. E o vencedor é do corner vermelho, Daniel Cascudo! Convidamos para entregar o troféu ao vencedor, ela que é a ponte dos atletas do MMA brasileiro, Lucélia Andrade!